Olá, queridos, tudo bem com vocês? Eu acho que isso aqui é praticamente a identificação das saudades que temos das quintas-feiras. Como nesta quinta a proposta e os temas são voltados para, de alguma forma, nos orientar com relação à doutrina espírita, nos orientar com tamanha filosofia, a sua imensidão de conhecimentos e, obviamente, sim, participações, achamos por bem que, como em tal quinta seria dividido justamente como lá é feito na casa, né? Tanto uma parte por mim, uma parte pela Leila, que nós estivéssemos juntos e dividíssemos então a nossa manhã junto a vocês. Isso é um prazer incrível fazê-lo. Estar com vocês é sempre muito bom. E hoje nós vamos trabalhar um tema pertinente para todos nós em qualquer momento, mas importante para que nós nos lembremos sempre dessas necessidades, desses caminhos que o Evangelho nos propõe sempre. Hoje nós vamos buscar em Emmanuel, né? Chico Xavier, no livro Palavras de Vida Eterna, a lição Ajudemos Também, para começarmos esse nosso bate-papo. Tem uma citação de Marcos. Eu acho interessantíssimo que toda citação da qual o Emmanuel acaba se apropriando para escrever uma página tão bonita quanto esta, também vocês consultassem, também vocês buscassem, e inicia-se basicamente assim, numa parte do texto de Marcos, né? Ele respondeu e disse, dá-lhe voz de comer. Está entre aspas isso, e a Leila vai comentar sobre isso com vocês. Esse momento de Jesus, escrito por Marcos, é aquele momento muito importante da multiplicação dos pães. Mas é interessante que nós conheçamos todas as histórias, né? Então, os apóstolos voltaram-se, chegaram perto de Jesus e lhe relataram naquele momento o quanto eles já tinham trabalhado durante o dia. Tudo quanto haviam feito, ensinado, pregado para aquelas pessoas ali onde estavam. E Jesus, então, disse a eles que fossem repousar um pouco, à parte, num lugar calmo, tranquilo, porque os apóstolos, eles não tinham tempo, eles não paravam. Então, durante o dia todo, eles não tinham comido, eles tinham trabalhado muito, eram muitas as pessoas ali que necessitavam de ajuda. Então, obedecendo a Jesus, eles se dirigiram ao barco, que era um lugar solitário, porém, as pessoas viram que eles estavam indo ali para aquele barco, para aquele lugar tranquilo, e correram para lá também, a pé. De todos os lugares, de todas as regiões, vieram pessoas. E Jesus, então, ao desembarcar daquele barco, viu aquela enorme multidão que estava ali esperando por uma palavra, por uma atenção, e compadeceu-se de todas aquelas pessoas, porque para Jesus aquelas eram como ovelhas que não têm pastor. E passou então a pregar, a ensinar-lhes muitas coisas, os seus ensinamentos de amor. Mas a tarde estava chegando e os discípulos então preocupados vieram até Jesus e lhe disseram, Senhor, é deserto neste lugar. E já está avançada a hora. É melhor nos despedirmos de todas essas pessoas para que elas possam ir embora a tempo de passar ali numa aldeia e comprarem alguma coisa para comer. Jesus, porém, respondeu aos discípulos, comprar alguma coisa? Dai-lhes vós mesmos de comer. Os apóstolos, então, ficaram assustados e disseram, então nós iremos comprar 200 denários de pão para lhes dar de comer. E Jesus, então, perguntou, quando voltaram, quantos pães tendes? E de ver? E sabendo, eles responderam, 5 pães e 2 peixes. Então, Jesus lhes ordenou que dividissem aquelas pessoas em grupos, pedissem que eles sentassem, repartindo em grupos de 100 e de 50 pessoas, grupos muito grandes, né? Portanto,
E ele tomou os 5 pães e os 2 peixes, e erguendo os olhos ao céu, os abençoou. E partindo os pães, deu-os aos discípulos para que distribuíssem. E por todos, para todos, os pães e os peixes foram distribuídos. Conta Marcos que todos comeram e todos se fartaram muito. E, na verdade, eram perto de 5.000 pessoas que ali estavam. Mas todos foram alimentados naquele momento. Interessante. Então, com isso, a gente consegue fazer com que você, se tiver oportunidade, recorra à Palavra de Vida Eterna, parte 11, lição 11, para que você, mesmo após a temática que a gente esteja desenvolvendo, possa melhor se apropriar justamente de cada parte tratada aqui. Mas veja isso. Emmanuel começa a mensagem basicamente assim. Em muitas ocasiões, propomos a benfeitores espirituais determinados serviços, que, acima de tudo, são oportunidades de trabalho que o Senhor abnegado e vigilante nos oferece. E enunciamos rogativas, relacionamos diversos quadros de ação para a caridade. Então, observe bem isso, o quanto é importante, a entender que estamos, de alguma maneira, sempre assessorados pelo mundo espiritual em todas as situações, por mais que a gente possa imaginar que não. É interessante que, às vezes, na própria dor, naquele momento então, de tanto sofrimento, há uma certa negativa, dependendo da situação que você possa ter passado e esteja passando, de achar que teria dado um apagão do mundo espiritual em relação à nossa existência. Muito pelo contrário. Quanto mais nos aproximamos de situações difíceis, complicadas, situações tais, que é bom que a gente, no caso, se interesse sobre isso, que, afinal de contas, esta ideia espiritual, essa, digamos, esse amparo espiritual, bem como também esses nossos mentores carinhosos, sabem do que nos é apropriado, que nós temos condições, das nossas fragilidades. E das nossas condições. Das nossas condições. Confiam muito. Confiam muito, mas eles têm noção, eu penso também, da noção que eles têm das nossas fraquezas. Das nossas, então, por vezes, não condição de trabalhar de maneira apropriada sobre uma certa situação. Ou sobre um certo evento, um momento qualquer. Estão sempre nos assessorando. E sempre também entendendo, né, as nossas imperfeições. Sim. E o mundo, né, as dificuldades que nós vivemos no dia a dia. Muitas vezes nos perdemos, né, não agora, mas nos perdemos na falta de tempo, né, na falta de um momento para pararmos e refletirmos sobre aquilo que está acontecendo à nossa volta. Muitas vezes nos limitamos apenas às nossas preces matutinas, quando nos levantamos, quando vamos, sim, nos deitar. Isso é interessante. Né, porque o nosso dia, muitas vezes, é tão agitado como os dos discípulos, que nós não temos tempo para refletirmos sobre o outro. Então, é mais fácil para nós, muitas vezes, pedirmos ajuda para o mundo espiritual. Sim, eu não sei se eu entendi o que você, no caso, colocou, que, por vezes, a gente acaba orando, né, para que seja aplacado, para que seja, de alguma forma, digamos, amenizado o sofrimento do próximo. Não que a prece não tenha essa eficiência, muito pelo contrário. Tem uma eficiência maravilhosa, importantíssima. O que, por vezes, nos prende em tal situação, no momento, vai, infelizmente tem que citar muitas vezes o momento que a gente esteja vivendo, né? Das limitações. Se antes tínhamos condições de fazer com que esse acesso, né, àqueles que tanto precisavam, era uma prática um tanto, digamos, mais realizável, né? Passávamos nossos amigos, recolhíamos cestas básicas, alimentos, fazíamos toda aquela campanha maravilhosa em torno disso, né? E o que muitas vezes hoje, a gente no caso está com essa limitação, não podemos realizar o processo. Mas nós temos o que sempre é descrito e nos foi ensinado dessa condição, eu diria ímpar, desse motor ímpar, dessa usina, digamos então, de pensamentos que temos, fazendo com que as nossas preces migrem, né? Viajem exatamente por todos aqueles que tanto precisam. Você fala, meu Deus, mas é um mundo tão imenso, né? É algo assim que eu não tenho qualquer proposição de imaginar por onde estaria caminhando essas preces. Mas veja, se você quiser reverter essas preces por ação, Emmanuel coloca umas propostas interessantes. Mas entenda, só finalizando a nossa proposição, o quanto elas são importantes.
elas com certeza farão com que aquele que esteja no leito hospitalar sofrendo, né, possa ter exatamente uma vibração mais tranquila, mais certa, mais consciente. Né? Uhum. Quando oramos para os nossos, e por que não, né, para o nosso pai, para a nossa mãe, para o nosso filho, o quanto existe uma aura em relação a isso? Eu sempre acreditei numa mensagem dada, incrível isso, né? Até me emociona em dizer. Mas um dia eu vi assim, que em cada prece que a gente, no caso, realizava, existiam os viajores da espiritualidade que faziam com que os nossos pensamentos fossem praticamente embalados, elevados, né? Aquele que tanto, no caso, precisava. Né? Isso ficou na minha mente. E todo momento do qual, então, até faço a minha prece, eu digo sobre isso, que eu peço que os viajores espirituais encaminhem aquele que tanto precise, exatamente essa ação, esse momento, esse carinho. A prece é algo importantíssimo. E a gente precisa entender sobre algumas ajudas que Emmanuel dispara aqui, então, que é interessante. Porque, apesar da prece, né, ser tão importante, e, logicamente, a espiritualidade conta tanto com elas para que nos ajude tanto, aqui Marcos nos lembra que Jesus, ele não realizou tudo. Ele pediu para que os discípulos, né, dai-lhes voz de comer, que eles fizessem a sua parte. A sua parte. Então, esse é o tema, digamos assim, é a reflexão a que nós convidamos todos hoje, né? A essa reflexão. Vamos dizer sobre algumas? Sim. É incrível, gente, como está exatamente em nossas mãos, nós temos assim tal propriedade e tal condição. Quer citar a primeira? Então, a primeira, Emmanuel nos lembra, sobre o doente de certa rua. E eu completaria, não só o doente, como o pedinte de certa rua, como aquele abandonado de certa rua, aquele necessitado de certa rua. Porém, necessitado, né, do aspecto material, que é o mais fácil de nós colaborarmos, né, de ajudarmos, mas necessitado, o doente de certa rua, é aquele, muitas vezes, nosso vizinho, nosso conhecido, ou que nós nem conheçamos, mas que necessite de uma atenção, de uma palavra amiga, da ajuda material. Então, nós podemos fazer a nossa parte. E contextualizando, né, nós estamos vivendo tempos tão diferentes, mas tão importantes. Por quê? Porque hoje nós estamos limitados em casa, não podemos sair tanto, né? Nós sabemos de muitos amigos, nós também, quantas vezes estamos fazendo isso, já realizando essas tarefas no dia a dia, mas hoje nós não estamos podendo fazer isso. Só que as oportunidades para que nós façamos são enormes. Eu não sei se vocês estão sentindo isso, mas a todos os instantes, seja pela mídia, a televisão, nos convidando para que nós doemos, né? As lives, quantias, né? as lives que, além de nós nos divertirmos, né, assistirmos a shows maravilhosos, nós estamos ali no QR Code, né, doando, todo mundo ajudando, estamos vendo que esse dinheiro está sendo encaminhado realmente às pessoas necessitadas, mas nós podemos fazer mais. Por exemplo, nós temos visto amigos que eles têm encabeçado ações, né? Nós já fomos convidados por amigos a ajudarmos várias pessoas necessitadas, ajudarmos, por exemplo, na nossa casa espírita, né? A ajudarmos com as nossas creches para apoio às famílias. Então, nós contribuímos, não podemos ir lá no mercado, tá difícil comprarmos a cesta básica, mas nós encaminhamos uma quantia em dinheiro e temos amigos que estão fazendo isso, amigos que estão encabeçando campanhas. Então, esse é o vá buscar o pão você, né? Faça você essa parte e nós te ajudaremos. Quem multiplicou os pães? Jesus. Mas quem trouxe, quem foi comprar, quem organizou os pães? Os discípulos. E nós somos os discípulos. O discípulo da rua, nós somos os discípulos do nosso condomínio, os discípulos da nossa casa religiosa, nós somos os discípulos.
Então, nós podemos nos mobilizarmos também pelo nosso próximo. Quer ver? Deixa eu fazer uma reflexão do passado. Você vai me ajudar um pouquinho sobre isso. Uhum. Vocês devem lembrar das campanhas que os jovens, geralmente eram os jovens que cabeçavam, época da mocidade, né? Das nossas mocidades. Das nossas mocidades, então. E a chamada campanha Alta de Souza, né? Então, como consistia isso? Se você não ouviu falar, como funcionava, né? Havia um grupo, que a gente sempre, no caso, era sempre eleito um ou outro do próprio grupo, que tinha um certo, digamos assim, não sei se a expressão seja essa, um pouco mais livre. Menos vergonha. Menos vergonha, mas menos descarado. Menos vergonha, descarado. E você está ouvindo, está na presença do descarado. É. E me cabia, então, como me coube, perdão, né, na época, né, me cabia, que eu fosse à frente. Então, eu batia a porta, né, com um saquinho em mãos, dizendo da campanha, do que você poderia, no caso, colocar ali, nos nossos agradecimentos, que logo viria, né, alguém, né, para recolher exatamente isso. E foi, sem dúvida nenhuma, uma das experiências mais agradáveis, por vezes, e por vezes das mais desastrosas possíveis, porque a primeira emoção do fato de você bater numa porta sem saber o que você estaria, de alguma forma, antevendo ali. Né? Você não tinha essa visão. Então, não. Mas nada como jovem para fazer isso. Pensa assim, né? Que a gente está disposto... E nós éramos muito estimulados a isso. Estimulados, né? a isso. E a gente enfrentava bem tal situação. Mas o que eu quero chegar é o seguinte. Como era difícil, como era complicado, né? Era necessário que você, então, fosse... entregasse esse pacotinho, alguém viria e recolheria tudo isso para você, no caso, então, para que depois, né, fôssemos para a casa espírita, separássemos, né, o que a gente, no caso, montássemos a cesta, colocássemos a cesta nos nossos carros, né? Aí um outro grupo já teria feito uma pesquisa para que, digamos, de alguma forma, né, houvesse uma distribuição mais racional. Gente, onde eu quero chegar hoje? Pelo WhatsApp. A gente faz isso. É. Né? Nós moramos num condomínio do qual estamos passando uma experiência maravilhosa. Um dos nossos amigos, então, resolveu disparar uma campanha a respeito disso. Pelo WhatsApp. Existem vários coligados, né, nesse condomínio. Todos os condomínios estão no WhatsApp. Estão no WhatsApp. E foi feita em 2 horas o recolhimento. Ele arrecadou 52 cestas. Por enquanto, né? Por enquanto. Foi o número que nós vimos. Sendo que ninguém saiu de casa, nós depositamos, transferimos o dinheiro lá rapidinho para a conta dele. E ele é o discípulo. E como ele é mais ele jovem, né? Vai, não ele faz é parte jovem, do grupo de risco. Né? Então ele vai não, comprar deixa e entregar que eu faço. Todas as cestas numa instituição de caridade. Veja como as coisas estão mais dinâmicas, mais fáceis, né? E quanto, então, na concepção dada, na visão dada por Marcos, nessa que a Leila nos colocou, o quanto era difícil. Parece que a gente está esquecendo que houve uma série de elementos que a própria espiritualidade teria... Facilitadores. Facilitadoras. Caminhos mais fáceis também, mais, né? Caminhos mais fáceis. A evolução. A evolução. É. Então, nos cabe, de alguma forma, entender o quanto nós temos condições de execução dessa prática, dessa ajuda, né? Uhum. Emmanuel faz um retrato aqui, bem, sobre o parente necessitado, né? Muitas vezes, na maioria das vezes, o mais necessitado é o próximo mais próximo. É o próximo mais próximo. E a gente acaba, de alguma forma, sempre censurando, sempre fazendo relatos incríveis, né? Ah, veja, ele não se preparou, não foi uma pessoa organizada, onde se viu o quanto é importante, quando nós citamos que ele devia ter um preparo melhor com relação às suas finanças, né, para que agora, numa oportunidade tão difícil quanto esbanjou a vida toda. A gente sempre faz um relato assim, incrível, nós temos uma condição de fazer um filtro sobre isso, é maravilhoso. Julgar, né? Outro, julgar, nós somos ótimos. É fácil, é tranquilo, né? Tranquilo. Então, papa é A, B, C, D, pá. A gente passa o abecedário, se não repete, né? Com um monte de proposições negativas, censurando quem? O nosso próximo, mais próximo, nosso parente. Não nos esqueçamos que... Se a expressão cabe, eu voltaria a utilizá-la, né? É um cadinho, é exatamente um cadinho na qual, então, é colocado essa quantidade de emoções, que somos nós, espíritos encarnados, para que a gente possa conviver nessa sociedade familiar e ter a oportunidade de um resgate.
O Livro dos Espíritos nos esclarece tanto a respeito disso, com relação às causas do sofrimento. Muitas vezes buscamos essas causas. O espírita tem muito disso. Quando o espírita ouve falar sobre reencarnação, já coloca sobre a forma do passado. E muitas vezes a situação está no hoje. No hoje, erros cometidos sobre a gente no hoje. E o quanto é importante perceber que, se o sofrimento existe, se existe uma causa, perfeito, é interessante saber o que tenha provocado, né, dada a eclosão sobre tudo isso. Mas com relação ao familiar, já está praticamente um rótulo de conhecimento de cada um de nós. Estamos, obviamente, colocados, repito a expressãozinha, como se fosse um cadinho num barco imaginário, então, numa nave imaginária, né, com aqueles dos quais, então, nos comprometemos. Nos comprometemos. Sendo que, por vezes, é interessante esse juízo que temos, né, em colocar que talvez nós sejamos os mais equilibrados familiares, né, no contexto. Quando não, né? Quando, obviamente, nós somos parte de um processo, nós somos engrenagem de todo um sistema evolutivo importante. O parente necessitado é, sem dúvida alguma, eu não diria um dos primeiros, não é bem a proposta, mas eu diria sim que é realmente alguém de uma lista que a gente tem que colocar sempre como elemento de ação, sobre todos os valores, seja os valores monetários, que afinal de contas a gente sempre tem descrições a respeito sobre o quanto isso abala, o quanto isso moralmente acaba... O desemprego que hoje está tá assolando a nossa sociedade, né? E por que não? Você deve ter situações das quais você possa narrar para a gente sobre isso, né? Temos na família situações que estão enfrentando reveses com relação ao fato do qual a gente está, no caso, vivendo, né? Mas qual é a nossa função? Qual é minimamente a nossa função e condição? Auxiliar. É o famoso fechar os olhos para análise desses defeitos pelos quais nós assim somos juízes incríveis em relatá-los, né? E proceder exatamente a uma prática tão importante, né? Quer falar sobre o próximo, Ben? O obsesso que sofre não distante. Vamos lá. Aquele que está sob influências muitas vezes espirituais ou emocionais, né? Sempre tivemos, e nós sabemos que infelizmente, depressão, uma palavra que tem sido tão comentada e cada dia mais comentada, principalmente nesses momentos tão difíceis que estamos vivendo aí os reveses, muitas pessoas desempregadas, desamparadas. Então, muitas pessoas sofrendo com obsessão. Logicamente, nós sabemos que a tristeza, o desequilíbrio, a fragilidade, a depressão atrai também as influências espirituais, né? É uma janela que se abre na sensibilidade, atraindo aí os nossos amigos, né, desencarnados, muitas vezes, na maioria das vezes, não tão atentos, não tão preparados, e que acabam se aproximando e muitas vezes desestabilizando ainda mais as pessoas. Então, quantas pessoas desestabilizadas, passando por problemas incríveis, emocionais e espirituais, estão precisando de ajuda? E nós podemos, sim, podemos fazer a nossa parte. O que, que nós podemos fazer, né? Nós podemos, como nós sempre temos feito, trazer esses nomes para as nossas vibrações, nas nossas reuniões, porque as nossas reuniões mediúnicas estão suspensas, mas os grupos, a maioria deles, continua se reunindo. Nós estamos nos reunindo, nós que temos nosso grupo mediúnico, todos os sábados à tarde, então nós trazemos esses nomes para as nossas vibrações durante a nossa reunião de estudos, que é o que estamos fazendo hoje nas reuniões mediúnicas, fazemos os estudos nessa prática online, né? Então, trazemos esses nomes para as vibrações, encaminhamos essas pessoas também para o atendimento fraterno, que continua. Está acontecendo na nossa casa, online também, tá? Via Zoom, via Meeting. Então, os nossos amigos estão fazendo atendimento fraterno. Nós estamos levando e trabalhando nessas vibrações, nessa ajuda com esses nomes. Procuramos também encaminhar, sempre que possível, para um trabalho terapêutico, para um psicólogo, né? Ou seja,
fazermos a nossa parte, não nos omitirmos, acolhermos esses amigos, esses que estão precisando de nós. E também, como nós sempre falamos, né, telefonando, mandando uma mensagem para saber como estão. Então, amparando de todas as maneiras esses amigos que estão sofrendo com essas influências espirituais e muitas vezes com os desequilíbrios emocionais. É legal, porque você já praticamente fez a citação que Emmanuel coloca sobre o amigo em prova inquietante, né? Esse relato seu é perfeito em relação a isso, né? E, gente, creia sobre isso. Muitas vezes acontece uma pequena mensagem, né? Ah, hoje eu não posso. De repente, assim, vem uma mensagem, ah, hoje eu não estou muito legal. Do pessoal, né? Do grupo, de estudo do grupo mediúnico, não, né? Não, mas na própria família. Na própria família, dos amigos. Que, infelizmente, a gente fala assim, poderia, de alguma forma, ter sido proposto melhor esses grupos de comunicação, né? Eles acabam nos irritando, por vezes, né? Dada a quantidade de coisas não tão interessantes que aconteçam lá. Mas possas perceber que quando um silêncio é feito de uma parte, né? Começa a interrogar. Quando, né? A gente percebe, chame no particular. Sim, né? Isso aconteceu comigo numa reunião. Né, escola, virtual da escola, eu percebi que uma amiga estava muito triste, muito triste. Ela é uma pessoa muito alegre, né? E aí, depois da reunião, entramos em contato com ela e ela está passando por uma gestação dificílima, por uma série de problemas. Então, já trouxemos o nome para a vibração, já procuramos encaminhá-la da melhor maneira possível. Graças a Deus, está tudo encaminhado já. Mas é termos essa sensibilidade. Sim. Se o silêncio de alguma forma tem acontecido, ele tem uma motivação, né? Basicamente assim, o despertar como se fosse no nosso próprio organismo, né? Alguma coisinha não está legal, é dado um sinal, né? Que muitas vezes a gente não quer perceber que sinal tenha sido dado. O silêncio, né? E esse silêncio sempre deve estar com as suas preocupações, deve estar com os seus motivos, alguma coisa. Pergunte, né? Pergunte. E é tão fácil, tão simples. Basta uma mensagem. É interessante, né? Eu diria o quê? São duas vogais? Oi, é isso, né? Oi, pronto, basta. Né? Ah. Porque, com certeza, ele vai receber essa mensagem dentro desse pequeno oi. Só de ser lembrado, né? Fui lembrado, né? Nossa. É tão importante. Bom. Eu queria fazer uma citação sobre isso, que Emmanuel coloca também, claro que é mais dolorosa, né? Sobre o companheiro algemado ao leito. Primeiro, a expectativa de vida pela qual a humanidade, com certeza, está conhecendo, portanto, é notável, né, que a velhice, de alguma maneira, desse físico, né, dessa clausura espiritual, digamos então, ela terá uma extensão ainda maior do que a gente possa, no caso, imaginar. E aí vem, né, as preparações tão oportunas, tão interessantes, fora as famosas provas e expiações pelas quais a gente, no caso, muitas vezes esteja fadado a cumprir, do cuidado dessa máquina, né? Do cuidado, do carinho que a gente tem que, de alguma forma, realmente entender para que todo o processo seja, de alguma forma, cumprido da maneira mais adequada possível, trocando em miúdos. Tratemos bem dela. Tratemos bem dela com todo o carinho, com todo o afeto, com todo o amor. Tratemos desse empréstimo, que é um empréstimo dado pelo Pai Maior, concedido pelo Pai Maior, para que durante a nossa existência a gente possa conhecer feitos, conhecer experiências, evoluir propriamente dito, então. E aí que vem a grande proposição, que por vezes a gente, no caso, dilacera, a gente, no caso, arranha e nos leva, por vezes, né, a... infelizmente, conhecer doenças que faz com que a gente se esteja, durante um certo processo, um certo tempo, durante um certo momento, né, aprisionado ao próprio leito, à condição do próprio leito, então. Que é um fato amargo, é um fato da qual, então, já tivemos experiências, a Leila há pouco com o pai, eu há um certo tempo com o meu também. O quanto é difícil administrar isso, o quanto é complicado, como os valores da própria família se alteram, e chega a ser interessante, né? Vocês possam achar estranho o que eu vou dizer, mas
como todo fato acaba mobilizando, né? Que as diferenças, de repente, entre os familiares deixam de existir, uhum. né? E todo mundo acaba somando atitudes, comutando cá e lá ações para que possa amenizar o sofrimento daquele. Né? Então, esse amigo, né, da qual então, a gente possa conhecer, o nosso companheiro, seja o nosso pai, seja o nosso irmão, alguém de muito afeto, né, que esteja, infelizmente, atravessando uma prova tão difícil, tão complicada, né, que a gente mais ainda esteja presente. Fala, bom, mas como, Paulo? Hoje é impossível. De novo, a gente faz o relato para que vocês possam confiar cada vez mais... Na tecnologia. Exatamente, na tecnologia. Na tecnologia. O quanto, né? O quanto... Vocês viram isso, eu não quero ser redundante, mas como foi um fato que aconteceu próximo a gente, uma pessoa que a gente gosta demais da conta, o quanto essas transmissões feitas, né, através do telefone, né, ela enferma, nossa amiga enferma, atravessando um Covid, e ela podendo falar com as filhas, depois então de um certo tempo, podendo, no caso, falar com as filhas. Destubada, né? Ficou entubada. Ficou entubada. Durante 15 dias, quando extubaram, então... Deram ela essa oportunidade. Os enfermeiros, né, traziam o iPad para que ela pudesse falar com as filhas em live. E é interessante também, que acredito que aqui em casa aconteceu muito isso, né? Vocês podem achar estranho, mas o médico que trabalhou com todo o processo dessa nossa amiga, dessa nossa irmã, digamos então, foi uma pessoa tão simpática. É uma pessoa tão simpática. Nós não conhecemos. Mas, por algumas oportunidades, nós pudemos ter acesso a alguns áudios uhum. dele colocando tranquilidade na filha, no genro, para que tudo estivesse bem. Olha, eu conversei com ela, ela está bem, vamos confiar, não sei o quê. Uma pessoa com um astral maravilhoso, iluminado. Uma equipe maravilhosa. Uma equipe maravilhosa, né? A Unimed de Catanduva. De Catanduva. Está em nossas preces. Né? Uhum. A gente fala assim, muitas vezes nos pegamos em quantas pessoas, isso a gente, no caso, está colocando em nossas preces. E é o que a gente confia, que a emissão do pensamento, a proposição do pensamento, ela é tão construtiva, tão poderosa, que com certeza... Uhum. Penso que está dando uma força a ele, que deu uma força incrível para todos nós. Equipe, as equipes, né, os enfermeiros, os médicos que estão à frente da Covid, trabalhando tanto, nós temos que orar muito por eles, porque eles precisam muito. E estão recebendo, com certeza, as nossas preces. Né? Então, um comentário importante, para que vocês possam se situar mais ainda, né, é sobre os obreiros da espiritualidade. Eles se movimentam, se ajudam. Lembra no início que nós comentamos? Que não estamos sós, de forma alguma. Né? O apoio dos espíritos com relação à nossa existência, ao nosso projeto existencial. Vou começar de uma forma assim, bem tranquila para você perceber sobre tudo isso. Né? Aliás, em nossas preces, nunca nos esqueçamos dos nossos anjos protetores, o nosso anjo de guarda. Né? Uhum. Nosso anjo que, meu Deus, quanta paciência tem com cada um de nós. Por vezes fala, puxa vida, outra vez errou, Paulão, que é isso, né? Vamos lá, vamos de novo, né? Então, já começa daí. Todos nós temos justamente algo muito amigo, de muito afeto, de maior evolução que a nossa, isso já nos foi esclarecido e ensinado, né? É o nosso espírito, cuja incumbência, então, tem por proposição nos guardar mesmo, o nosso anjinho de asas, digamos então, como se diz por aí, que o pessoal coloca metafórico, né? Falando, né? Mas está nos protegendo a todo instante, está nos amparando. Começa disso. Então, nós não estamos de forma alguma com relação a qualquer acesso de ajuda. Qual é o senão? Acredito que você possa comentar sobre isso também. Qual é o senão? É que a gente, infelizmente, acaba se fechando. Acaba se enclausurando em pensamentos e fazendo com que esta janelinha de acesso, ela momentaneamente, ela acaba sendo cerrada, acaba sendo fechada. E aí está a contradição do fato, aí está exatamente a proposição de negação dessa ação. Ela não deixa de existir, ela não deixa. Ela de alguma forma continua acontecendo, como se fosse um tanque, né? Que vai sendo, de alguma forma, abastecido com aquela água. Você fala, mas, Paulo, não vai transbordar? Não é que chega a transbordar, mas no momento iminência existe um despertar qualquer, existe uma situação qualquer.
que por vezes, que por situações das mais variadas, é operada justamente pelo mundo espiritual. O mundo espiritual, de alguma forma, então, com esse carinho incrível, com essa ação maravilhosa, age em relação a isso, né? Trabalha com relação a isso, para que a gente possa, de alguma forma, então, receber exatamente esta ação, receber esse carinho. Então, não nos esqueçamos que o apoio dos espíritos é algo incrível. Começa com essa forma que vocês possam achar que é diminuta, não é? Não nos esqueçamos das joias devolvidas, dos nossos pais que já se foram, dos nossos tios maravilhosos, tias maravilhosas, dos nossos parentes, dos nossos amigos, né? Que hoje estão na espiritualidade. Quanto a gente recorda dos nossos amigos da quinta-feira. Da quinta-feira. Né? Que nós temos uma longa passagem pelas quintas-feiras, né? Anos e anos somados Augusto, aí. Judite, é uma colônia de amigos que o que a gente quer. Você vê que a gente é muito. A gente tranquilo. Quer amigos aqui e amigos lá. Amigos lá. Tá? Para que, quando a gente, no caso, então, chegar de poder, de alguma forma, falar, gente, olha lá, seu fulano, seu Beltrano, né? E que ele possa, de alguma forma, né? Ter condições, de alguma maneira, nos receber, nos dar um apoio. Nós precisamos disso. Então, interessante é isso, que a ação existe para o nosso bem. Nos cabe, de alguma forma, ter a predisposição de recebê-lo. Uhum. Né? De, no caso, abrir o nosso coração, a nossa mente, né? Nossa esfera, digamos então, para que esse acesso ocorra. É muito simples. A proposição de Emmanuel, ajudemos também, a gente tem que, no caso, realmente ponderar sobre isso. Quanto é simplificado a gente, de alguma forma, receber tal bondade. Uhum. E a gente reluta e, por vezes, então, acha que esse processo não ocorreria, né? E não me prolongando muito, mas ligado a isso, colocado a isso, nunca nos esqueçamos que tanto a consolação do fato quanto a duração do nosso sofrimento, né? A duração é discutível, porque obviamente cabe ao quê? A dinâmica nossa. A proposição de mudanças que a gente possa, no caso, realizar na nossa existência. Né? Tal fato não me convém, né? Tal elemento não me é adequado. Lembramos de Paulo, não nos é apropriado. A face dele. Né? Por que ficar, né, de alguma maneira, ainda, né, sob esse tempero de algo que não te faça bem? Então, a duração, por vezes, do sofrimento, a duração pela qual a gente possa, no caso, né, por vezes, ter a nossa própria existência, quem cabe esse juízo somos nós. Uhum. A gente, no caso, tem que entender que a gente tem que lutar com muita sabedoria em perceber que basta, não me interessa mais esse processo. Né? Acontece o homem novo, acontece a nova alteração, a transformação, que estamos é tão importante. Aqui, né? E, sem dúvida alguma, da gente aproveitar, né, bem, porque, afinal de contas, os ensinamentos, mesmo que venham pelo sofrimento, uhum, né, que infelizmente dizem, ah, não, é pelo sofrimento que a gente altera, é pelo sofrimento que a gente aprende. Não é. Paremos com não isso. Não é possível, né, que a gente espere sofrer para se transformar, para ser uma pessoa melhor. Seria tão legal, né, pensar apenas assim, não, né? Que não, a gente tenha essa consciência que não. Uhum. Lógico, ele ensina, ele de alguma forma conduz, né, a nossa existência sobre formas mais adequadas, sobre elementos e opções mais adequadas, mas entenda, né? Que a gente já pode, de alguma forma, perceber que não é tão primordial. A gente pode aprender, pode evoluir, sem tanto pensar só no sofrimento, no caso, então, né? E Emmanuel, então, nos chama a atenção em relação a isso. Os obreiros da espiritualidade movimentam-se e ajudam, devotados e operosos. Contudo, em suplicando socorro alheio, não nos cabe olvidar o socorro que podemos prestar por nós mesmos. Então, como Paulo disse, eles estão o tempo todo nos ajudando, mas nós precisamos nos ajudar, né? Nós é que vamos nos transformando, vamos observando tudo que acontece à nossa volta, vamos reagindo de forma diferente, vamos procurando pensar de forma diferente e, principalmente, né, nós vamos exercitando o amar cada vez mais, o perdoar, o compreender. Perdoar é muito difícil, mas compreender, né, as situações, as mudanças nas quais estamos envolvidos.
É indispensável. Sobre o perdoar que você falou, no caso, desculpa te interromper, sobre o perdoar vem aquela primeira proposição, sim, né? É, sobre o quê? O parente necessitado, né? Uhum. No qual, então, a gente tem que sempre entender que é. Ou a gente pratica, uhum, né? É. Ou a gente... Exatamente. É dado, né, oportunidade. E aí, você me chama a atenção daquela... não só de perdoar e ajudar, mas também de refletirmos o que será que nós fizemos também para que ele não chegasse nessa situação. Será que nós fizemos os outros pontos, né? É, muitas vezes é um problema emocional, né? Quantas pessoas entram em depressão, não conseguem trabalhar mais, aí a derrocada financeira. Sim, mas será que sim. nós ajudamos lá no começo? Será que nós percebemos aquela tristeza, aquele silêncio? Então, há toda uma responsabilidade nossa. Os sinais, né, existem. Os sinais existem. Os sinais existem. Nós, né, precisamos, de alguma maneira, aprender a identificá-los. É indispensável acionar as possibilidades da nossa cooperação fraterna, os recursos, ainda que reduzidos, de nossa bolsa, o nosso concurso pessoal, o nosso suor e as nossas horas, a benefício daqueles que a sabedoria divina situou em nossa estrada para testemunharmos a própria fé. Isso é maravilhoso, porque é testemunhar a fé, dizer que acredita em Deus, em Jesus, não é bater no peito, né? Não é gritar, Senhor, Senhor, estou aqui. Não é carregar Jesus no crucifixo. É sim exercitarmos, colocarmos em prática os seus ensinamentos. É o exercício da bondade, da caridade, da atenção, do acolhimento, né? Do acolhimento. E é muito interessante que aqui ele fala na cooperação fraterna e nos recursos da nossa bolsa. Sim, porque nós temos, justamente, procuramos administrar bem para que possamos ajudar, para que possamos acolher a todos aqueles que batem a nossa porta. O dinheiro, eu sempre digo, que ele é muito importante, não é um mal, muito pelo contrário, é um bem, quando bem administrado, né? Porque é o dinheiro que vai nos auxiliar para que possamos auxiliar o próximo. Ele é o responsável pelas pesquisas, ele que está bancando essas pesquisas maravilhosas que estão sendo realizadas aí em prol da saúde. É ele que vai nos ajudar a acolhermos, né, ajudarmos uma pessoa necessitada da nossa rua, um amigo, um parente desempregado. É, são os recursos financeiros. Então, é muito importante que nós estejamos atentos em relação a tudo isso. E a gente sempre incrimina, né? A gente sempre coloca o dinheiro como sendo um vilão, né? É, em relação à nossa própria existência. Vilão só, né, quando ele é usado egoisticamente, né? Bom, só quando ele se torna aí, faz do homem um escravo, né? Então, cara, fora isso... Eu só vou, né, só vou lembrar para vocês não. isso, né? Uhum. Vamos pontuar, que acho que é interessante no caso, então, que a gente possa pontuar, né? A primeira proposição... está lá no livro dos Espíritos, sim, sobre o direito de propriedade, ou seja, a condição, por vezes, que temos, porque a própria existência, dependendo dos nossos projetos, confere exatamente isso, essa condição, né? Então, se você puder, depois, dar uma consultada, está na pergunta 881, que fala sobre o direito de viver, dá ao homem o de acumular bens, né? Que lhe permita repousar quando não mais possa trabalhar. Que é, uhum, acho que é a lenda de La Fontaine, né? A cigarra e a formiga. A cigarra e a formiga, né? A gente sempre tem a mente, formiga, né? Essa proposição, então, né? É. E, afinal de contas, e por que não? Eu vou deixar a resposta para vocês, mas eu vou dar, sim, um pequeno spoiler com relação à resposta. Por que não? Claro que sim. Mas desde que não seja feito de uma forma egoísta. De uma forma da qual, então, retrate aquela proposição de você acabar tornando-se escravo, né? Escravo do dinheiro. Porque é algo assim, algo que a gente, você tem consciência disso, nós não vamos levar. Né? É, qual o ditado? Que caixão não tem gavetas. Nós não, né, vamos levar. É. Né? A gente tem essa consciência plena, formada com relação a isso. E, obviamente, sim, que a gente tem essa condição, tem essa, digamos, proposição. E não tema, né, com relação ao fato de possuir. Aqui na 883 tem uma chamada muito importante com relação a isso, né? Que é natural o desejo de possuir. Quando você coloca sobre isso, afinal, sim, todos nós temos essa... Puxa, seria tão mais fácil, né? Ah, se eu tivesse
um salário melhor, ou tivesse um ganho, as loterias, né? As loterias, né? Tudo mudaria na minha própria existência, tal, mas veja, observe, né? É natural? Sim. Mas quando o homem deseja possuir para si somente, para sua satisfação pessoal, o que há é egoísmo. Aí viria algo muito grave para você enfrentar. Já que a gente está naquela famosa que é de evitar que muitas situações sejam provas pelas quais tenhamos que passar, ensinamentos que o sofrimento possa, de alguma forma, ocasionar a sua existência, né? Entenda que você pode achar que é uma grande oportunidade, mas é uma grandíssima, né? Como muitos dizem, dor de cabeça, né? Limitante, por vezes, de inúmeras situações. E aí a gente perceberia que a gente precisa tentar entender, de se movimentar, de criar, né, valores adequados à própria existência. É a chamada ideia da suficiência, que é ideal, no caso. Né? Isso, isso. E nos lembrando, então, né, convidamos a todos, logicamente, para que leiam aí a lição 11, né, que nós temos de Emmanuel em Palavras de Vida Eterna. Ajudemos sempre. Né? E, mais do que ler, o importante é que nós reflitamos muito sobre isso. Então, lembrando que os nossos amigos espirituais, os nossos mentores, nossos anjos de guarda, estão nos ajudando o tempo todo. Então, devemos mesmo fazer as nossas preces, devemos pedir ajuda sempre, porque nunca estamos sozinhos, eles sempre estão conosco. Mas, façamos a nossa parte. Assim como os discípulos de Jesus, né? Quando Jesus, então, lhes disse, né, tragam os pães, quantos pães vocês têm? Então, eles fizeram a parte deles. Então, nós podemos auxiliar, nós podemos amparar, nós podemos acolher, nós podemos muito. Basta que nós tenhamos essa intenção. Basta que nós queiramos, digamos assim. E podemos fazer muito. Podemos engrossar todas as campanhas que já existem. Podemos encabeçar novas campanhas nesse momento, né, de ajuda ao próximo, da ajuda financeira, que é o mais importante, de que tantos estão necessitando, mas nós podemos muito. Nós também somos anjos, digamos assim. Nós também temos essa fagulha de Deus em nós. Então, nós podemos muito. Cabe a nós fazermos. E é isso que nosso Pai, é isso que os nossos amigos espirituais esperam de todos nós, que tomemos a frente, que façamos a diferença. Então, dentro daquelas sugestões dadas por Emmanuel, né, que você possa fazer uma reflexão sobre cada uma delas, tem uma que nós não falamos, né, que diz sobre a casa do vizinho que esteja com um aspecto um tanto tumultuado, com situações um tanto aflitivas, né? É interessante, desequilibrada. Interessante essa ideia de Emmanuel, que ele fala a casa do vizinho, nos retratando sempre assim, com uma série de memória. Porque o nosso mundo é outro, né? O nosso mundo é outro hoje. O nosso mundo é outro. Infelizmente, a gente reside num condomínio e não tenho qualquer acesso ao vizinho, não sei quem está aqui do lado, coisa que valha. É uma situação. Nessa pandemia, não sei. Ainda mais nessa pandemia. Mudamos agora e não. Mas o que eu queria propor, não sei se você entenderia também, querida, sobre isso, né? Quando se fala sobre a casa do vizinho, hoje a gente vai pensar na nossa casa. Vamos pensar na nossa casa. Uhum. Vamos entender o que a gente tem condições de fazer com que ela seja modificada. E aí vem a proposta que você já fez um tema sobre isso, né? Que a gente quer renovar esse tema no próximo encontro, se for o caso, sobre o evangelho, sobre a realização da prece no lar. Sobre o evangelho no lar, sobre esse encontro semanal, o quanto é importante. Ah, imagina, isso é categorizar o fato, é colocar um ritual no propósito. Para com isso, imagina, o quanto é importante você imaginar que o que seria interessante no evangelho. Aí você perceberia ainda mais o quanto você é uma usina propulsora de pensamentos e transformadores. Boas energias. Então você pode, de alguma maneira, já iniciar um projeto revolucionário, né? Sem qualquer conotação negativa na palavra, mas de revolução mesmo, de modificação, em que lugar? No teu lar. Fazer com que o equilíbrio se efetive, para que as coisas sejam
melhores conduzidas, para que a gente tenha um pouco mais de calma, mais de paciência, respire, né? E, obviamente, se entenda que quando a gente conseguir essa proposição de equilíbrio, né, na nossa própria existência, tendo o nosso lar como equilíbrio, a gente estaria fazendo exatamente algo que Emmanuel também propõe. Né? Não é a casa do vizinho, não. A gente pode até interpretar a nossa própria casa, né, o quanto é importante sobre isso. Uhum. Exatamente. Né? Essa é a nossa conversa hoje. Espero que você tenha, de alguma forma... Nós estávamos com muita saudade de estarmos juntos às quintas-feiras, né? Então, por isso, resolvemos fazer hoje esse tema juntos. Porque estamos com muita saudade de todos, saudades da nossa reunião, logicamente. Então, como não podemos voltar por enquanto, né? Mas damos a saudade assim, dessa juntos, forma, né? Esperamos que vocês também, né, aí, matem um pouquinho as saudades da gente, né? Tá? Fica o nosso abraço, nosso carinho. Agradecemos muito. Um beijo, muito grande a todos. Muita paz. Muita saúde. Cuidem-se muito. Muita saúde. Se proteja, por favor. Saúde mental, saúde espiritual, saúde física. A todos. A todos. Se protejam muito. Até a próxima, né? Um grande beijo. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau para vocês.